Olá, um abraço para você de Sete Lagoas, de toda a região. O programa Tempo Esportivo está entrando no ar ao vivo aqui na TV Sete Lagoas. Vamos juntos, iniciando mais um programa, né, em ritmo de fim de semana, sexta-feira, 21 de outubro. Você sabe que o programa da sexta também é exibido aos sábados. E a gente vai tratar sobre os diversos assuntos esportivos. Por exemplo, vamos repercutir um pouco mais essa questão aí do sorteio da Copa do Brasil. Quem é que está em vantagem, hein, meus amigos? É o Galo, que vai fazer a segunda partida em Belo Horizonte? É o Cruzeiro, que começa a decidir em casa e vai para Porto Alegre? Vamos falar sobre esse assunto. Vamos falar também sobre Campeonato Brasileiro. Decisões nas séries A, B e C, um final de semana importantíssimo. E a nossa Copa Eldorado, a principal competição de futebol amador do interior de Minas, que já tem todas as vagas preenchidas, os 24 clubes definidos, equipes de 6 cidades. Sete Lagoas, claro, com a maioria, e times de outras regiões também. E sexta-feira é dia dos palpites da Loteca. Olha só quanta coisa pra gente tratar aqui no Tempo Esportivo. Programa especial, porque eu recebo aqui na bancada duas figuras absolutamente conhecidas e queridas na nossa Sete Lagoas. Ali está Ildeu de Prego Fonseca. O próprio. É, meu Deus, que figura, hein? Que figura, mais uma vez. É, esse aí é. Você sabe que vale mais, né? Esse aí é duro. E também, prazerosamente, a gente recebe no programa dessa sexta-feira o prefeito, recentemente eleito, o novo prefeito de Sete Lagoas, vai assumir o mandato a partir de 1º de janeiro, Leone Maciel Fonseca. Leone, acho que é a primeira vez que ele vem aqui no Tempo Esportivo. Não, mesmo da outra vez que ele foi prefeito, quando ele exerceu outros cargos públicos, eu não me lembro. Mas também a culpa é nossa, acho que nós nunca convidamos. O erro é nosso também. Um abraço, Leone Maciel, prazer recebê-lo. Um abraço muito grande. Estou muito feliz de estar do lado de vocês e discutir futebol, né? Vocês sabem a minha preferência futebolística, né? Você vai revelar ela aí, não? Não, vocês sabem o que eu sou, né? Eu realmente não posso esconder, né? Todo mundo sabe. Eu sou torcedor do Galo. Não sou Galo doido, né? Mas sou do Galo. Ô, bênção, torcedor do Atlético. Ô, bênção, né? Ô, coisa maravilhosa. Eu fico imaginando, eu fico vendo... É a alegria do apresentador quando um convidado chega e fala: eu sou o Galo. Aliás, é a maioria, né, Gil? Bom, é uma boa parte deles. Olha, é um prazer te receber aqui, viu? É um prazer muito grande. E obrigado pelo me convidar, por estar com vocês, né? Eu realmente reclamava há muito tempo que nunca tinha sido convidado para esse bate-bola com vocês dois, né? Vocês que falam sobre o nosso futebol há quantos anos? Há quantos anos vocês vêm debatendo, vêm sugerindo? Muitas vezes não tem eco que vocês falam. Quando que se refere ao poder público. É preciso que o prefeito, que seu secretário de esporte, tenha presença constante. Tem uma cadeira aqui nesse programa. É verdade, não é? É verdade. Na verdade, o que o prefeito pode oferecer? O prefeito tem que ser parceiro. Parceiro o quê? Da distração, do entretenimento de Sete Lagoas. E que está faltando isso, né? Eu me recordo da Copa Eldorado, do torneio Marcelo Cessé. Foram tantos torneios importantes. Sem que dúvida. Era o entretenimento do final de semana das pessoas que muitas vezes não tinham como ir para o Clube Náutico, outros lugares, né? E é importante muito claro. Grande. A importância é muito grande. Estarei aqui com vocês, a partir de hoje, estarei com vocês, como estou, e a partir de janeiro nós vamos rediscutir a participação do município nesse bate-bola esportivo, né? Ótimo. O como participar, o como fazer, o como ser parceiro de vocês e de todos aqueles times de futebol, dos jogadores, de todos aqueles que vestem a camisa de Sete Lagoas. E bacana essa ideia do secretário de esporte ou de alguém da área de esporte estar presente também. Isso aí é bacana. E o Del Fonseca, um abraço para você mais uma vez, tudo bem? Um abraço para você, Álvaro. Graças a Deus, tudo bem. Um abraço, prefeito. Eu vou te parabenizar no ar, que o senhor merece, foi merecedor do que o senhor fez. Inédito na nossa Sete Lagoas. É um prazer tê-lo ao nosso lado. E belas, boas palavras, bonitas palavras, hein? Sábias palavras. O secretário de esporte, de tal coisa e tal. Isso é muito importante. O esporte precisa, sim, do prefeito, da prefeitura, do município, de todos de lado, porque um depende do outro. Isso é uma via de mão dupla, tá certo? Meu caro Álvaro Vilaça, dizia meu falecido prego que a desgraça só vem acompanhada. Lá vem você, né? O rapaz, você não acredita que depois da Portuguesa cair para a 4ª divisão do futebol brasileiro, o Canidé e a Penhora vai agora dia 7, a dívida inicial são
por enquanto, dívidas trabalhistas e atrasos, encargos, 250 milhões. O Canindé, primeiro lance, é 150 milhões. Se for rematado o primeiro lance, não dá para pagar. Vai ficar sem um time e sem um campo. Pois pra, e é na Marginal Tietê. Na Marginal Tietê, um ponto de São Paulo. É verdade. E para complicar, o jogador Lucas de Jesus, Lucas Jesus dos Santos, de 16 anos, depois de uma festa de confraternização, que o time foi campeão do Sub-17, está na próxima fase do campeonato em São Paulo, apareceu morto na piscina no Canindé. Agora, durmas com barulho desse. 16 anos. Rapaz, afogado. Passou mal? Ninguém sabe. Foi encontrado morto dentro da piscina. Agora, como que a portuguesa já tem palpos de aranha com toda essa situação? Vai explicar que... Menor de idade. 16 anos. Como é que vai para um campo, vai morar na custódia de um time e parece morto na piscina? Complicado. Complicadíssimo. Olha, você pode ficar à vontade para participar do Tempo Esportivo, nosso WhatsApp, as mensagens pelo celular também, o famoso torpedão. Tá aí o número para você, ó. 31 é o DDD. Pessoal, pela internet aí nas cidades adjacentes também, fica à vontade para mandar o seu recado. Vamos aproveitar que o novo prefeito está aqui na bancada. Manda sua pergunta para ele também. Agora vamos tentar canalizar mais para a área esportiva. A questão daqui a pouco vai chegar pergunta de educação, de saúde, de outro. Não é que a gente não queira fazer isso, mas... Programa de esportes, o ideal é que a gente trate de assuntos esportivos. Então tá aí o número 98973-3169. O nosso e-mail também disponível, contato@temposportivo.com.br. Vamos fazer aquele intervalo rapidinho, daqui a pouco a sequência do Tempo Esportivo. Segura aí. Santa Helena, o mais completo centro automotivo da região. Equipamentos de última geração e uma equipe capacitada que garantem a alta qualidade dos serviços. Pneus Pirelli, balanceamento, freio, suspensão, troca de óleo, além do exclusivo alinhamento 3D, que proporciona mais agilidade, precisão e qualidade. Venha conferir. Pneus Santa Helena, 50 anos de tradição. Aqui você pode confiar. Revenda oficial Pirelli em Sete Lagoas. Centro Fone 3771-2491 e Caraan Fone 3773-0639. Faça revisões em seu veículo regularmente. Para vencer, você tem que correr. Cada pessoa tem que enfrentar seus próprios obstáculos. O esporte inspira a vitória e a educação ensina a vencer. Ajude a LBV. Invista no futuro de milhares de crianças. O crack transforma vidas e sonhos em fumaça. As relações familiares, as amizades, a saúde. Com o crack, tudo que é bom vira cinzas. Vamos combater essa droga e proteger a vida. Vida sim, crack não. Estamos de volta, vamos juntos ao vivo com o Tempo Esportivo nesta sexta-feira, sempre às 11 da manhã e às 7 horas da noite, diariamente, e aos sábados, ao meio-dia. Eu quero dar alguns recados aqui, antes da gente iniciar o bate-papo com o Leone, com o Ildeu Fonseca também. Quero falar da Hilux, que é a sua melhor opção em locação de equipamentos.
Na Hilux você pode alugar andaimes, escoramentos, betoneiras, compactadores, marteletes e vários outros equipamentos para a sua obra. Lá tem o melhor preço e a melhor condição de pagamento, gente. Rainerinho está lá, toda a equipe. Avenida Padre Tarcísio Gonçalves, 1715, Jardim Primavera 2. Ligue 3774-1818. Também tem um recado bacana aqui, ó. Esse é meu amigo e para tudo que ele está fazendo 11 horas para assistir o programa. Carnot Guedes, um dos maiores empresários de Sete Lagoas, diretor da Faculdade Avance, que tem parceria com o Centro Universitário Uninter de Curitiba, uma referência em graduação e pós-graduação à distância. Preste atenção no que eu vou dizer aqui, ó. A Faculdade Avance tem 70 opções de cursos de pós-graduação a R$ 168 por mês e 45 opções de cursos de graduação a R$ 189 por mês. E aquela flexibilidade, né, gente? Você assiste a aula em casa, no trabalho, onde você quiser, e somente a avaliação final de cada módulo é que você vai fazer lá na Faculdade Avance, que funciona anexa ao Colégio Regina Passes, no centro de Sete Lagoas. Está aqui o telefone, ó, 3771-5554, Faculdade Avance. E para fechar, falar também da promoção especial para quem gosta de esportes a motor, para quem gosta de velocidade. Promoção que os meus amigos do Posto Castelo e do Posto Express estão fazendo. Meu grande amigo Elton Carmo, grande Tim da Renault. Ô Tim, dá para acompanhar você na cerveja, não. Ave Maria. Agora você tem a oportunidade de acompanhar de perto as emoções de uma etapa da Stock Car, que será realizada no dia 20 de novembro aqui em Minas Gerais. O novo autódromo de Curvelo já foi inaugurado. E a promoção Premia vai disponibilizar ingressos para você acompanhar tudo de perto. Gente, só com 1.200 pontos do programa Premia, já dá para fazer o resgate de 2 ingressos. 1.200 pontos do Premia, umas 3 vezes que você abastecer o carro lá, você já tem essa pontuação. Abasteça o carro, pode trocar o óleo também, adquirir produtos e acumular os pontos. A penúltima etapa da Stock Car 2016 será no dia 20 de novembro lá em Curvelo e a gente, a TV Sete Lagoas, estará presente para acompanhar também. Aliás, eu estive ano passado em Interlagos, acompanhando a Fórmula 1. É um evento sensacional. E essa Stock Car aqui na nossa região também vai ser uma coisa fantástica. Leone Maciel, eu já vou de cara. Porque depois tem notícia de Atlético e Cruzeiro, mas aqui mais interessa para Sete Lagoas. Para 2017, para 2018, para os próximos anos, existe de você ou da sua equipe, que vai, evidentemente, trabalhar na Secretaria de Esportes, algum projeto para restabelecer o Democrata? Porque nós fomos só caindo, Leone. Primeira divisão para segunda para terceira. Esse ano nós conseguimos chegar ao cúmulo de nem disputar o campeonato. Nem disputar. É uma das coisas mais lamentáveis que nós já vimos aqui em Sete Lagoas. O nosso Democrata Jacaré, que completou 100 anos em 2014, tem um ano e meio que o Democrata não faz um jogo oficial. O que é que você pode nos falar sobre isso? Na verdade, em toda atividade humana precisa ter gestão eficiente. E quando não tem gestão eficiente, dá no que deu. Então é preciso de gestão eficiente. Falar de Democrata, falar do esporte, dos nossos times de várzea, falar de todos os nossos times de futebol, esses guerreiros que comandam esses times, né, sem recursos financeiros, é falar da administração municipal. Mas eu não posso dizer para você que nós vamos de imediato apoiar o Democrata. Nós vamos sim, apoiar todos os eventos dentro da nossa realidade financeira. O Democrata é importante, é a história de Sete Lagoas, é a nossa história, é a nossa tradição futebolística. Mas eu preciso, em primeiro lugar, eu nomeei uma comissão de transição e falar para você e para seus ouvintes o seguinte, que o nosso compromisso primeiro é com a vida saudável das pessoas. E vida saudável das pessoas é fazer com que haja saúde, haja educação, haja mobilidade, haja segurança, haja esporte e entretenimento. Claro. Então, o Democrata, obviamente, é um assunto que deve ser tratado. Afinal, é a história de nós, Sete Lagoanos, né? Falar em Democrata, fala em Sete Lagoas. Falar em Sete Lagoas, fala em Democrata. Mas é preciso convivermos com os tempos atuais. As dificuldades financeiras, essa crise, né? Que nós temos que tirar o S da crise e falar, crie, vamos criar. Isso. Vamos tirar o S da crise e vamos criar alternativa. Democrata é uma alternativa? É. Você vai bancar o Democrata? Não, não é assim.
O dinheiro público tem que ser aplicado corretamente. E a primeira prioridade do governo municipal é com a saúde do município. Agora, vamos ser parceiro do Democrata, do Curitiba, de todos os times. Falando de Curitiba, para falar de todos os times de Sete Lagoas. Eu lembro tipo, amador, tudo. Eu lembro do amigo, meu amigo Dico, que eu mando um abraço para ele nesse momento, né? Da Geralda, do Dico, e tantos dirigentes de futebol. Nós vamos ser parceiros com o Democrata? Vamos. Mas parceiro dentro das nossas disponibilidades, claro. Parceiro dentro da crise que vivemos. Nós vamos junto com vocês. A diretoria do Democrata, a partir de janeiro do ano que vem, né? Porque a partir de janeiro eu sou um prefeito empossado. Nós vamos sentar para ver o que, que se pode fazer pelo Democrata. E no momento que nós vamos sentar com o Democrata, nós vamos sentar com todos os times, com o secretário de esporte, chamando todos que comprometidos com esse esporte espetacular, que é o futebol, com o entretenimento, para falar, vamos discutir o orçamento do município, vamos discutir o que, que podemos fazer e estabelecer parceria. O que, que vocês entram para ajudar a prefeitura? O que, que a prefeitura pode ajudar você? É dessa forma que nós vamos fazer. Ô, Ildeu Fonseca, senhor. Há quantos anos nós estamos aqui choramingando por causa do Democrata, né, Soares? Faz tempo, né? Acho que o último ano de Série A foi 2007, 2008, se eu não me engano, módulo 1. Acho que foi 2007 e olha o Democrata, a situação que chegou. Tá 9 anos no ostracismo. Aí, igual o prefeito acabou de dizer, você joga tudo em cima da crise. Mas tem que ter alternativas, você tem que pular também, fazer alguma coisa, ver se você consegue. Porque você sentar aqui e esperar papai do céu trazer é muito fácil. Mas se eu não trouxer? Como é que faz? Você tem que dar certo. Porque já dizia Jesus, faça da tua parte que eu te ajudarei. Se você não fizer também. E o Democrata, o prefeito falando que eu estou voltando aqui no meu, botei os neurônios para funcionar. E voltou. O Democrata foi caindo. O Democrata, quando teve no ostracismo, ficou 14 anos sem disputar campeonatos mineiros. O Democrata teve, pelo menos na sua administração, a vivência que disputou um campeonato amador. Que ficou aí disputando 3 partidas com o CAP, que lá do seu lado, lá de Pompeu, de Abaeté, CAP de Pompeu. Os times eram tão bons, que tiveram que dividir o prêmio. Porque foi 3 jogos, 3 empates, não vai ter vencedor nesse jogo. O Democrata teve a vivência de, pelo menos, fazer um amador. E quando o Geraldo Negocinho veio, com a ajuda do senhor falecido Jaime Pereira, seu Paulo de Oliveira, o próprio João Carlos de Oliveira, Chico Maia, e outros, e os irmãos do Geraldo Negocinho, que montou o Democrata para disputar em 80, saíram 4 jogadores do amador e foi para as fileiras de profissional. Então o Democrata teve essa vivência, teve essa iniciativa de pelo menos fazer um amador. E hoje, prefeito, o Democrata não tem nem amador o Democrata tem. Então acabou, Alvo. Infelizmente, falo isso com o coração sangrando, porque sou democratense desde 1957, quando meu pai adentrou-se comigo no velho Duarte de Paiva, no jogo Democrata e América, na inauguração dos refletores. E nunca mais deixei de ser democratense. Fui tudo um democrata. Fui atleta, fui diretor, fui supervisor, fui treinador, fui dono de charanga, fui tudo. E hoje eu vejo o Democrata desse jeito. Mas não posso fazer nada. Infelizmente, eu não tenho condições financeiras para ajudar. E eu sofro muito com isso, mas a gente tem que sofrer caladinho, sem poder fazer nada. E só lembrar aqui, ó. Um fato de uns 5 ou 6 anos atrás, que a gente até ajudou, é bom que o Leonte saiba disso, e Deus sabe, o pessoal que está nos assistindo. Em 2010, nós ajudamos a intermediar uma parceria do Democrata com o Atlético. Durante 2 anos, o Atlético botou o time com comissão técnica aqui. Aquele time não deu certo, acabou. Teve um ano que foi em Varginha fazer o último jogo lá, precisava de empatar, perder o jogo, acabou. Não conseguindo o acesso para a primeira divisão. Eu estava lá. A Rádio Eldorado transmitiu aqueles jogos. Tomou só de 4. Agora, eu fico lembrando, Ildeu, eu fico lembrando o seguinte: o tanto que nós fomos massacrados. Ah, mas essa parceria aí só o Atlético olhou o lado dele. Botaram 30 jogadores aqui, o Atlético pagando salário, comissão técnica. Ah, mas o time é ruim demais. Eu vou só citar 3 aqui daquele time: Rogério Micali, treinador. Que outro dia foi campeão olímpico. Tinha muito tempo campeão que não era. Campeão, né? Olímpico, o único técnico da história do Brasil com medalha de ouro olímpica. Tive a honra de estar no Maracanã, inclusive, naquele dia, vendo aquela final lá Brasil-Alemanha. Além dele, o Bernard foi para a Ucrânia, vendido por 87 milhões de reais. Era titular daquele time do Democrata. E o outro que ninguém gostava, e realmente na época ele estava mal, era o Gemerson, que foi vendido para o futebol francês por 63 milhões de reais.
Então, peraí, não dá pra detonar a parceria. O time não era tão ruim, né, Leandro? E não. veio de graça. Na verdade, tudo isso tem que ser analisado, né? Exatamente. E a história registra tudo isso. O seu idealismo, a sua participação. E tudo se fazia por amor e comprometimento. Nós precisamos realmente rever tudo isso. Agora, por defeito e nas pessoas, nos atos, isso é comum muitas vezes das pessoas. Mas o mais importante é fazer com que os defeitos e as virtudes sejam evidenciadas. Claro. E evidenciarmos aqui nesse programa, para que seja público. Claro. Como você está falando, o time era ruim. Como é que o Bernard foi vendido? Cento e tantos milhões, dois jogadores? O Gêmeos era ruim? E aí vai. Não é? Foram tantos jogadores aproveitados a nível nacional como os melhores jogadores do Brasil. Sem contar o Marion, que está jogando em time de primeira divisão. Primeira divisão, exatamente. O Marion. Então, era o Democrata, aquilo representava as tradições. Como o Democrata representa todas as tradições. Mas é preciso realmente fazer o quê? É preciso rever essa gestão do Democrata. Eu não quero nem sei quem é presidente do Democrata, eu nem sei quem está dirigindo o Democrata, mas é preciso rever. E realmente montar com a nova administração que eu liderarei como prefeito de Sabagoso e com as pessoas comprometidas, e vamos fazer o que vamos fazer para que as tradições sejam resgatadas, para que o compromisso seja evidenciado, para que o Democrata represente Sabagoso. Mas tudo isso baseado em situações reais, com o pé no chão. Mas simplesmente, claro. Não simplesmente falar, eu vou fazer e não tenho condição de fazer. O que não pode, prefeito, desculpe te interromper, é alguém que comanda o time. Não, vamos deixar a prefeitura, vai resolver tudo para nós. Não, não pode ser por aí. Quando existe dirigente dessa forma, eu nem os recebo. Eu nem vou receber. É o que o senhor fala, né? Muito bem. Nem vou receber. Porque, na verdade, tem que parar de achar que a prefeitura resolve tudo. A prefeitura. Mais time futebol, né? Ainda mais time futebol. Agora é preciso resolver com as pessoas que dirigem os times. Claro. Mas não pessoas que simplesmente nunca dirigiram um time, nunca. Simplesmente é um espectador e quer ser cartola. Não tem jeito. Não tem jeito. Cada macaco seu gado, né? Nós vamos governar com pessoas comprometidas. Não mas com pessoas que não jogam tudo nas costas do prefeito. Claro. Eu quero dessa forma. E vai ser dessa forma. Ah, o Democrata está pensando para ano que vem será diferente, mas não será às custas da prefeitura, não. A prefeitura vai ser parceira. A prefeitura vai dialogar, vai discutir o que fazer para nós resgatarmos essa história brilhante do Democrata. Aqui, eu registrar algumas mensagens aqui antes da gente falar rapidamente da Copa Eldorado. O Lucas, do bairro Canaã, mandou uma mensagem aqui, um WhatsApp aqui, dizendo que está muito triste saber que o Leone é atleticano. Como é que você pode ter um mau gosto desse, prefeito? A Simone, do bairro Santo Antônio, está aqui dizendo que votou no Leone para prefeito e está... Obrigado. Te parabenizando, desejando sucesso. O Léo, do bairro Progresso, está lembrando aqui que esse time do Democrata deu azar, mas que não era ruim, o grupo não era ruim. É o que a gente... Né, nós acabamos de falar justamente sobre isso aqui. O Jefferson de Prudente de Moraes está pedindo, Nildo, para você conversar com o Leone para ele dar uma força para o sertanejo lá em Prudente de Moraes. Daí vai complicar. É o mesmo problema do Democrata. Custando da conta dos times aqui, o prefeito vai custar da conta dos times só não, da situação que ele vai pegar. E não vai ajudar o time para o Demorais? Não que para o Demorais não. O Jefferson disse que é preciso ajudar o sertanejo. Mas Jefferson, mas Ildeu, o que é que eu estou pregando? Eu vou agora, depois do programa aqui, eu vou almoçar com o quê? Com os gestores, os futuros gestores da região da Mave. A primeira providência, Jefferson. Padre Roberto vai estar lá? Eu não sei, estará lá. O prefeito reeleito. Prefeito para o Demorais. Então, essa agora lá. Foi convidado. Agora, o Sabagoso tem que realmente liderar tudo isso. Ah, eu vou ajudar o Democrata, eu vou dentro das minhas limitações, vou. Mas eu quero, Jefferson, que haja um desenvolvimento regional, né, no esporte, em todos os setores da cidade. É por isso que a Prefeitura de Sabagoso, a partir de janeiro, vai reingressar na Mave, vai voltar para a Mave. E por que que a Prefeitura saiu? Ah, desconheço, entendeu? Cada gestor tem o seu jeito de governar, né? Se você perguntar por que o Democrata caiu, eu também não falo. Porque cada gestor tem o seu modo de governar, né? Então, eu quero falar para você, Jefferson, que nós vamos, simplesmente, com todos os gestores, fazer com que haja entretenimento, futebol saudável, em toda a região da Santa Lagoa, que Santa Lagoa é a cidade polo. A todas as cidades da Mave. Santa Lagoa tem dinheiro para isso no seu orçamento? Não. Pode ter, mas não pode investir. Porque é o orçamento do município de Sabagoso. Mas pode ser um parceiro, para buscar parceiros para esses times da região. Ótimo. O Júnior está pedindo para a gente falar aqui da Copa Eldorado. Vamos falar agora, já as inscrições já estão
finalizadas. O Renato aqui da Boa Vista está dizendo que é atleticano, mas que não acredita no trabalho do Marcelo Oliveira. Marcelo Oliveira realmente não consegue achar o caminho das índias. Tem os ingredientes, tudo bolo, a farinha, os ovos. Ele é um parceiro certinho pro tal de Zé Ruela. Ele tá faltando só a cereja, né? Tá faltando a cereja. Tá faltando a cereja. Ele não tá sabendo onde colocar a cereja. Ave Maria, jogo do Atlético, você trabalha com um Lexotan do lado aqui. E aí, ó, acaba o jogo. Mas tudo isso é ser atleticano. É um sofrimento muito grande, né? É um sofrimento muito grande de todos nós. Mas não é porque nós gostamos de sofrer, não. Faz parte do jogo. O espírito do atleticano, né? Também não pode ter só alegria. Olha, né? 2003, aquele negócio, né? Nós acreditamos. Eu acredito. 2013, nós estávamos aqui nesse programa, o Atlético tinha ganhado a Libertadores, e eu me preparando para ir para o Marrocos. Vamos cobrir o Mundial, o Atlético vai ser campeão, não sei o quê, e fui para o Marrocos. Até de camelo andei nesse trem lá, para chegar lá no estádio. Ficamos 6 meses preparando o projeto para cobrir aquele Mundial. Você precisa de ver a luta para falar do Marrocos aqui com o Sete Lagoas. Foi um dos maiores desafios que eu já vi na minha vida. Aí, depois de resolver todos os problemas técnicos, tudo certo, fomos para o jogo. O projeto durou 90 minutos, perdeu pro Rádio a Casa Blanca, acabou tudo. Até hoje nós não saramos daqui, mas faz parte, né? Sem contar que ele teve que botar uma cobra nas costas. Cobra? Cobra. Não foi na... Não, sem ser besta. Boa. Mas deixa eu falar, eu me recordo do ex-prefeito Cessé. Ele falava o seguinte, futebol é imprevisível. Imprevisível. É? E muitas vezes ele falava o seguinte... Foi goleiro, sabia, né? O Cessé? Foi goleiro do Bela Vista. Ah, é? Ele é esportista também, né? Demais. Mas o Cessé falava, se precisar de meu time... vou jogar com o time de Vaza. Meu time, eu convoco a seleção brasileira. Não vale a perder. Essas são as palavras do Cessé. É verdade. Não é? E futebol não tem lógica. Não, você vê o Atlético, o sufoco ontem, anteontem. Anteontem, o sufoco. Time da Série C? Da Série C. E na verdade, deu o quê? Deu Minas contra. Vai ser Sul-Minas, né? Exatamente. Sul-Minas. Aliás, ingressando já, pegando o gancho, eu ia até chamar uma matéria sobre essa questão lá da Copa do Brasil, mas. Melhor a gente ouvir o Leone, ouvir o Ildeu aqui a respeito. Atlético e Internacional, Cruzeiro e Grêmio. Atlético e Inter, primeiro jogo em Porto Alegre, dia 26 de outubro, quarta-feira que vem. No mesmo dia, Cruzeiro e Grêmio no Mineirão. E depois, no feriado, 2 de novembro, inverte. Atlético e Inter aqui, ainda não se sabe, Mineirão ou Independência. E ontem eu estava até conversando com o Eduardo Maluf, e eles estão vendo se prioriza o público no Mineirão ou se vai para o Independência, onde é que tem a panela, onde é que tem a pressão. O Caldeirão. É, o Caldeirão. E o Cruzeiro decide lá na Arena Grêmio no dia 2 de novembro. Quem que vocês estão apostando numa eventual decisão? Dá para sonhar com aquela final de 2014 de novo? Uma final doméstica, Atlético e Cruzeiro, Leon Maciel? Eu acredito que sim. E acredito que até em Porto Alegre nós não vamos ter êxito lá. Não? Não. Eu acredito que o êxito vai ser no Caldeirão, em Belo Horizonte. O Galo? No Galo. E o Cruzeiro? E o Cruzeiro da mesma forma. Eu acredito que a partir da última partida... O Cruzeiro ganhou confiança. Ele ganhando confiança, e significa o quê? Vai dar a decisão doméstica. Vai dar Cruzeiro e Atlético. E no final vai dar Galo, vai dar Atlético. No final vai dar Atlético. Ai, você vai me dar problema aqui, rapaz. Lá no Inter vai ser 1-0 pro Inter. Aqui vai ser 2-1 pro Galo. Não, aí dá errado, porque o gol fora, ué. Aí o Inter, então tem que ser 3-1. Não, é 2-1 dá, ué. 2-1? Não dá, não. Mas se o Inter fizer o gol fora, né? Não, se o Inter fizer o Atlético. Tem que fazer o Inter ganhar lá. Fazer um gol lá. 2-1 pro Inter lá. Não, 1-0. Aí não. Nós temos que ganhar aqui de 2-1. 2-1. 2-1 regulamento. O Atlético fizer um gol lá, que ele tá tranquilo. Não, você diga o seguinte, pelo regulamento. 2-1 fora vai dobrar o resultado. 2-1, caso o Atlético venha perder, é o melhor resultado. Porque o Atlético fez um gol. Porto Alegre. Aí ganhar aqui de 1-0. Exatamente. E pro Cruzeiro, mesma coisa. Porque se lá for 1-0, lá tem até obrigado a ganhar aqui. De 2-0. Se eu ir pros perdidos, 2-0 é 2-1 direto. Não, 2-1 é perde. Não, lá 2-1. 2-1 é perde. Não, 2-1 aqui. Se ele 1-0, perder 1-0 lá. Dá Atlético, não dá, não? Não. Não, o Atlético. Mas o Inter vai fazer um gol em Belo Horizonte nesse caso. Aí, mas se fizer um gol. Então, na verdade, é o seguinte: vai dar, eu quero dizer bem claro para você. Um jeito ou de outro vai dar Galo. Vai dar Galo. Vai dar. Isso. E deu, o que você está esperando essa Copa do Brasil? Vai depender muito dessa rodada que eu estava vendo aqui. O Cruzeiro, por exemplo, com o Lanterna, com um time que está na zona de rebaixamento, o Vitória. É, naturalmente,
pelo andar da carruagem, o Cruzeiro deve vencer esse jogo. Aí vai amareciado. Ele vai mais leve para jogar com o Grêmio. Mas se ele perder, aí a situação complica, porque ele vai ser obrigado a não perder para o Grêmio e com um olho aqui, um olho no gato e outro no rato. Ele vai ter que ganhar lá e saber como é que ele vai fazer aqui. Porque o próximo jogo dele, veja bem, Atlético me ajuda aqui. Em Curitiba. Atlético Paranaense em Curitiba. Aí o Grêmio vai ganhar 16. Exatamente. Mas que time é ruim demais também? Lá na Baixada. Atlético Paranaense? Não é ruim assim não. Mas vai jogar em casa? Vai jogar em casa. Ele em casa. E outra coisa, é o único time com um campo de grama sintética que está tirando proveito do campo. Como o Botafogo está tirando proveito do campo ruim lá, pasto. Lá naquele pasto, um lá, pasto. Tá lá no campo da Portuguesa, na Ilha do Governador, o Atlético Paranaense está fazendo tirar proveito desse campo de grama sintética. Ele está sabendo tirar esse proveito desse campo. E em casa ele é muito forte. Então eu acho que Atlético e Cruzeiro vão depender muito dessa rodada do final de semana para seguir a vida deles. Mas na verdade eu torço para o Cruzeiro ser bem sucedido, para dar adesão doméstica. Dá para Cruzeiro e Atlético para quem ganhar. Eu torço para Minas. Exatamente. Agora em Minas eu sou galo. Ah, pois é. É, não tem que esconder isso não, tá não certo. Ninguém tem nada com a vida de ninguém. Não. Uns gostam do outro e da remela. Fazer isso o quê? Aí. Eu gosto de cada time, você gosta do outro. Se todo mundo gostasse do branco, o que seria o da exatamente. Exatamente. O que seria do preto? Ô, do gente, preto. Só pra encerrar o outro preto do Atlético, né? É, o homem é triste. Ele é galo mesmo. É fácil. Ó, só pra encerrar o bloco, quero fazer um registro aqui da Copa Eldorado, a nossa 25ª edição da Copa Eldorado, competição promovida pela Rádio Eldorado, tem parceria com todos os órgãos de imprensa aqui da cidade. Detalhe, 10 de dezembro, a primeira rodada, já está definido, os 24 times já estão inscritos. Tivemos 33 procuras, Ildeu Fonseca. 9, infelizmente, ficaram na lista de espera, porque nós não podíamos abrir mais, porque ia cair muito o nível técnico. O que ia se fazer, né? É uma coisa impressionante o apelo popular da Copa Eldorado. Então, 24 equipes. No dia 7 de novembro, atenção, 7 de novembro, segunda-feira, 6h30 da tarde, na sede da Rádio Eldorado, tem a reunião com os 24 dirigentes, com as autoridades, Polícia Militar, vamos convidar a Guarda Municipal, vamos convidar... Convida o prefeito eleito. Claro, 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 todo mundo convidado, claro, óbvio. Nós temos que fazer, inclusive a finalíssima, nós queremos fazer, nós vamos solicitar o prefeito Márcio Reinaldo, nós vamos solicitar o prefeito Leandro Maciel também, não sei como é que é esse... Nessa transição, porque ela começa esse ano e termina ano que vem, em janeiro. Nós queremos fazer a final na Arena do Jacaré. E o prefeito é que autoriza. Exatamente. Por que nós queremos fazer? A Polícia Militar disse o seguinte, Leandro. Não há aparato técnico para garantir a segurança em campo aberto. Vou te dar um exemplo ano passado. Campo do Serrinha, Bairro do Carmo, que é um dos melhores campos amadores da cidade. Tínhamos nas semifinais quase 5 mil pessoas em volta daquele campo. A polícia disse, ó, a final, nós não autorizamos fazer a final. Aí nós tivemos que ir para a Arena de Jacaré, a prefeitura autorizou, tivemos 8 mil pessoas na Arena de Jacaré. Então eu acho que a medida até de segurança, né, Leandro? Com certeza, com certeza. Eu entendo que lá na Arena do Jacaré, tem condição da Polícia Militar da segurança. Exatamente. Agora, num campo aberto é difícil. Só né? Que os times reclamam, que faz a Copa inteira na periferia e na final leva para a Arena. Tem esse problema. É preciso rediscutir. Jesus rediscutir esse campeonato, não é? É por isso que eu estou me convidando para essa reunião. Mas já ia chegar o convite de todo jeito. Mas você poderia não me convidar, eu estou antecedendo e me convidando, não é? Se você me convidar, é óbvio. Outra pessoa importantíssima nesse projeto aí, Odil. Outra pessoa importantíssima, que eu quero também que ele esteja presente, porque ele sempre dá um suporte para os times. E a gente não pode esquecer que todo ano ele dá a premiação toda, é o pessoal do Bazar Esporte. Ah, sem dúvida, Hudson, nenhuma, toda sem dúvida. Então nós vamos fazer lá. Esses são os convites que tem que ser emitido. O prefeito, o Hudson, o pessoal do Bazar Esporte, esse pessoal tem que estar. Já que as autoridades vão estar presentes, esses também têm que estar. Agora, só um detalhe, gente. Não adianta o povo ficar xingando. Ano passado eles me xingaram tanto, por fim, eu não estava nem indo nos jogos mais não. Não adianta, Leo. A hora que você pega o laudo no Corpo Bombeiro e os alvarás, a Secretaria do Meio Ambiente, o nome que está lá responsável é o meu. Então, Deus livre guarde, acontece um problema num campo desse aí, a gente vai responder por isso o resto da vida. Então, claro. Você tem que pensar nisso. E a Arena do Jacaré é um palco extraordinário. É um palco extraordinário. Aliás, Oideu, os 24 times, 6 são de fora de Sete Lagoas, tem 2 de Caetanópolis, tem 1 de Paraupeba, tem 1 de Jequitibá, tem 1 de Funilândia, tem um de Cortes Burgo. Não, não está participando. O sertanejo, não? Não. Funilândia está, mas para o Demorai, não. Não é possível. Cortes Burgo está, Funilândia está, Caetanópolis está, Paraupeba está.
Jequitibá está. O de Moraes não está. Nem Capim Branco, infelizmente. Não manifestou. Alegaram problemas financeiros para participar. Mas todos nós temos. Problemas financeiros? Ah, pois é. É aquele negócio, né? Então, esses times sonham em fazer uma final na Arena do Jacaré, ou não? Claro, claro, claro. E é uma... Olha, o artista vai onde tem o público, e o público vai onde está o artista. Se o artista, se a Copa é o sucesso que tem, graças ao bom Deus e à administração, se faz uma Copa com sucesso, ela tem que ir para o palco melhor para receber o público. Sem dúvida. Vou emendar aqui, Udo, falar do Bazar Esporte. O Hudson Maciel já mandou mensagem aqui, está te mandando um abraço, falou que o Flamengo vai ser campeão brasileiro. Ô, Hudson, muito obrigado, um abraço para você, mas infelizmente não tem know-how para isso, não. Esse ano, não. Se contratar para o ano que entra mais uns três jogadores, é um treinador até que tem. Um abraço, meu caro Hudson, vou aí fazer uma matéria com você. Ô, Hudson, vai dar Atlético? Mas, Álvaro, o Bazar Esporte dispensa qualquer adjetivo. Uma das maiores lojas mais potentes, que temos no estado de Minas Gerais. E para todo o material esportivo que a sua agremiação precisar, não só equipes, mas você individualmente, o que precisar, tem no Bazar Esporte. O saudoso Robertinho Maciel implantou e o que nos deixou prematuramente, e o Hudson, filho dele, deu o prosseguimento e está aí essa potência de loja que é. E por isso que é o Hudson hoje um dos grandes empresários que temos na região. Com certeza. E um meu abraço para o Hudson, né? É um amigo. É um companheiro. Ele tem um carro, Leandro, os pneus do carro dele é mais caro que o meu carro. Pois é. Mas na verdade, tudo isso acontece, né? Hoje é fruto do trabalho. É, fruto de um trabalho, mas não precisava tanto, hein, Hudson? Nossa. Um abraço, Hudson. Ó, gente, fechar o bloco falando da Pousada do Sol, o Camping Clube do meu amigo Antunes, é outro que está lá ligado também. Você que tem vontade de unir diversão, natureza e conforto, precisa conhecer a Pousada do Sol Camping Clube em Sete Lagoas e adquirir uma cota. Lá você encontra parque aquático, piscina aquecida, sauna, área de camping, chalés, restaurantes, lanchonetes, quadras poliesportivas, brinquedoteca, salão de festas e muito mais. Gente, a Pousada do Sol é o clube da família. Rua Gerson Nogueira Gontijo, número 110, próximo ao Barreiro, ali em direção a Inhaúma. Ligue 3771-0008. Pousada do Sol Camping Clube, realmente uma referência aí para toda a nossa região. Depois do intervalo, tem a Loteca e tem os palpites aí, as informações de Atlético e Cruzeiro. Sequência também com o prefeito Leone Maciel, a gente volta já. O Brasil de Todas as Telas é o maior programa de financiamento ao audiovisual da história do país. Oferece uma linha inédita de investimento para a produção de conteúdos destinados às TVs públicas, no valor de 12 milhões de reais por região, totalizando 60 milhões. Serão produzidas 260 horas de programação em séries de ficção, documentário e animação para os públicos infantil, jovem e adulto. Saiba mais no site do FSA, Ancine e Governo Federal. Faculdade Avance. São 10 anos de bons serviços prestados à nossa cidade e região, sempre levando conhecimento de qualidade para formar cidadãos competentes e competitivos. Faculdade Avance, Sistema Uninter, uma empresa do Grupo Carnot. Alô? Senhora, eu lamento muito, mas... O seu marido e as suas filhas, eles... A imprudência mata na estrada e fora dela. Dirija com responsabilidade. Seja você a mudança no trânsito. Colocar vidas em risco não é acidente, é crime. Sim, nem imagina que eu já tive tuberculose. Mas eu venci a doença e qualquer pessoa pode vencer. Se você tosse por mais de 3 semanas, procure a unidade de saúde do SUS e faça o teste grátis. O tratamento também é gratuito e não pode ser interrompido. Vai por mim. Tuberculose existe, mas tem cura. Apoie quem tem a doença. Ninguém merece perder o fôlego por causa dela.
Antes, você tinha que correr de um lado para o outro quando acontecia um problema com uma compra. E acabava tendo que esperar, perder dinheiro, se estressar. Agora, acessando consumidor.gov.br, você pode resolver suas questões de consumo com as maiores empresas do Brasil pelo computador ou smartphone, usando só uma mão. 8 em cada 10 casos resolvidos em até 7 dias. Pesquise, reclame, resolva. Consumidor.gov.br. Conciliação tá na mão. Vou brigar por causa de futebol. Oi, o De Fonseca. Senhor. Antes da gente dar sequência aqui, você sabe que o diretor dessa empresa que eu vou falar aqui está em Portugal. Aliás, está trazendo uma camisa do Benfica, que é um negócio sensacional. Os maiores clubes do futebol europeu. E a empresa dele é campeã de vendas aqui. Aliás, ele estava nos assistindo ontem pela internet, viu? É. Lourenço está lá, a turma toda. A empresa dele é campeã aqui e o Benfica é campeão lá. Campeão lá. Mas ele gosta do esporte em Lisboa. Ô Zé, você aproveita e dá sua camisa do Elias, que voltou para lá, viu, Zé? Supermercado Santo Antônio. Como é que é sábado? Em qualquer das lojas do Supermercado Santo Antônio que você comprar, compra-se muito bem e muito baraticíssimo. Na rua Olavo Bilac ou na rua Professora Abelard ou Avenida Norte Sul, como queiram. Supermercado Santo Antônio, baraticíssimo todo santo dia. E vem aí a terceira loja na rua Equador, no bairro Progresso. Zé, tá demorando, Zé. Tá demorando sair essa terceira. E ele tá lá em Portugal? Tá lá. Aproveitar. Em Fátima, viu? Eu vou pedir pra ele pra trazer um litro da medronheira pra mim. Medronheira? É. Que é isso? Isso é cachaça portuguesa. Uai, você é besta? O que é isso? É bravo. É uma região de Portugal que dá medronha. E essa medronha faz a melhor cachaça de Portugal. Viu, Zé? O cara bebeu. O senhor Elias Rodrigues me deu um vinho lá no supermercado pra beber. Quase que eu não chego lá em casa. Você tá maluco, pô. Que é isso? Ó, vamos falar do Galo em nome do Sacolão Center do Centro de Sete Lagoas, meu amigo Sérgio. Ei, Sérgio. Só você pra aguentar esse Marcelo Oliveira. Sacolão Center da rua Doutor Pedro Luiz, frutas, verduras e legumes com os melhores preços de Sete Lagoas e região no Sacolão Center. Lá tem de tudo também, né? É outra loja que eu tenho, rapaz. Tive lá hoje, estive com o Sérgio. Lá tem. Comprou, pagou direitinho? Comprei. Eu compro e pago, você, né? Você é meio ruim de pagar. Muita dificuldade, a gente compra e paga. De graça não tem jeito. Olha aqui o teleentrega, ó, 3771-9352, Sacolão Center do Centro de Sete Lagoas. Eu vou chamar aqui, pequenininho, as entrevistas com os jogadores do Galo após a classificação dramática na Copa do Brasil. Vamos ver. A equipe de parabéns, deu o melhor hoje e tem feito isso ao longo do campeonato. Agora vamos enfrentar o Inter, vamos com cautela também, mas com a mesma garra de sempre, que esse é o espírito do Atlético e o Galo está de parabéns hoje. Os caras ficam atrás fazendo graça, pô, aí o cara desconcentra, não tem como falar sério. E a classificação fácil? Ah, boa demais, né? Foi o jeito que nós imaginávamos, pensávamos, né? Mas valeu a pena, o importante é classificar isso que nós conseguimos, agora é focar na semifinal. Boa! Não posso falar muito, não, senão revela meu segredo, né? Os atacantes vão começar a perceber também. Ah, mas acho que tudo é válido, é estudo, é feeling, é achar o tempo certo, a velocidade do atacante que ele vem para a bola, então acho que tudo pode ser analisado na hora de você defender um pênalti. Confrontos difíceis, né? Temos jogos do Brasileiro, agora também temos esse confronto contra o Internacional, que é uma equipe que está buscando uma reação no Brasileiro, mas com um momento totalmente diferente na Copa do Brasil. Então vai ser um confronto difícil, como sempre foi, e a gente espera poder encarar esse primeiro jogo aí para conseguir um bom resultado. Acho que agora, fase final do ano, né? São duas competições que estão no final, tem que ter muita atenção em cada jogo que vai se jogar. É o Brasileiro agora vira um pouquinho, né? Muda a chave. Vamos tentar buscar o Palmeiras ainda. A gente quer esse título, que é muito importante para o nosso ano, mas a gente também quer a Copa do Brasil e quarta-feira que vem a gente vai para cima. Isso demonstra a força que o Atlético tem no seu elenco, a competência e a qualidade. Então, vamos buscar, continuar buscando. Temos aí um jogo já pelo Brasileiro domingo para podermos fazer valer a força do nosso estádio e quem sabe diminuir a distância aí que nós temos em relação aos líderes do campeonato. Sempre foi fundamental a presença da torcida em qualquer circunstância. E nesse momento de semifinal, a presença da torcida é importante para que a gente possa ter esse entusiasmo e contar com a força vindo do lado de fora para que a gente possa dar o máximo dentro de campo. Os melhores hotéis. Ô, gente, tava rodando a matéria do Atlético e eu tô contando aqui pro Leão. Ó, o Marcelo Oliveira ganha 650 mil por mês para dirigir o Atlético.
o Cuca com a comissão técnica, mais de um milhão por mês no Palmeiras. O Mano Menezes deu uma declaração quando ele voltou para o Cruzeiro, falou: o negócio é o seguinte, eu fiquei só 6 meses na China, ganhei lá o que eu ia ganhar em 6 anos aqui. Eu não preciso de dinheiro mais não, nem meus filhos, nem meus netos, nem meus bisnetos. Ele rasgou o verbo, que não tem mais lugar de enfiar dinheiro não. É igual prefeito, né, Olé? É dinheiro demais, né? Eu ganhei muito. O quê? 650 mil por mês, o que você acha? Bom dinheiro, né? Você tá... Nossa, trocadinho, né? Como é que você gasta um dinheiro desse, gente? Como é que gasta um trem, um tech futebol, gasta um dinheiro desse? Eu não consigo gastar. Todo mundo? Mas não tem 30 ninguém que gasta, dias. Não. Tem ninguém que consegue gastar isso, não. Nem se você comprar uma fazenda por mês, você vai gastar. Se você comprar uma fazenda todo mês. Você vai pôr um técnico na Secretaria da Fazenda, por exemplo, Sete Lagoas, para gerir 700 milhões por ano. Esse técnico, sabe quanto que ganha por mês? 11 mil reais bruto. Então, descontando 27,5% de imposto de renda, quanto que esse técnico... 8 mil reais? Para gerir a prefeitura, sei lá, eu ganho 8 mil reais. Isso é um absurdo. É um disparate, né? É um disparate. Do Galo, vamos pro Cruzeiro? Galo joga com o Figueirense. Não estou defendendo secretário de Fazenda, não. Não. Estou falando só a grandeza da coisa. Aliás, falar em secretário de Fazenda, mandar um abraço para meu amigo Mário Preto. Tá ligado no programa. Mário Preto. Mário Preto é cruzeirense, daqueles que o dia que o Cruzeiro ganha, você tem que dar uma fugida, porque ele vem com tudo, viu, Deus? Mário Preto é filho do amigo Nozinho, do Armazém Santa Rita, um dos homens que mais comprou café na minha mão, o pai dele. Café? O café. Quando eu vendia café... Foi década de 40, né? Não, foi tem uns 30 anos atrás, tem década de 40. Ah, muito bem. Dito isso, Atlético Figueirense domingo, 7:30, dá pro Galo? Dá, é claro. Luan volta. Dá pro Galo? Não, diferente de Luan. Com certeza. Não dá. O Luan é uma peça. Por falar em Galo, Nós estamos ganhando, olha a nossa classificação no Campeonato Brasileiro. Deixa eu atravessar. Sem Luan. Mas Luan é bom, hein? Mas eu vou mandar um abraço aí pro Cruzeirense apaixonado chamado Márcio Reinaldo. Um abraço, Márcio. Nossa senhora, o prefeito Márcio Reinaldo é Cruzeirense. Aqui, você tá falando do meu mundo Atlético? Oi. Será que esse time aqui daria conta? Careca, Humberto Monteiro, Grapeto, Vanderlei Paiva, Vantuí e Cinco Negue. Nossa senhora. Vaguinho, Odaí, Dari, Lacir e Tião. Esse time era bom, não? Nossa senhora, isso é uma truculência, é violento. Que saudosismo, né? Eu vou assistir a reprise de novo, aqui só tem artista nesse agora. É, beleza, gente. É a seleção brasileira. Você tá doido. Já nos deixou aqui o 5 Negros. Depois dessa, vamos falar do Cruzeiro, tá falando demais de Galo. Tá cheio de mensagem aqui, o povo tá bravo. Ábila e Arrascaeta celebram classificação do Cruzeiro na Copa do Brasil. Roda aí, meu filho. No centroavante, temos jogo que fazemos gol e jogo que erramos gol. Então, convivimos com isso. Hoje estou muito feliz pela partida. Acho que jogamos melhor e fomos justo ganador. Quem faz, quem trabalha muito, depois tem a recompensa. E, bueno, acho que bueno, trabalhei muito para voltar a jogar. Agarrar, pegar muita confiança, bueno, hoje acho que foi um bom jogo e ajudamos muito o time a ganhar a partida. E agora o Grêmio na próxima fase? É, bueno, outro partido muito difícil, mas a equipe está bem, está confiante, então daqui para cima. Pelo apoio, vocês foram muito importantes hoje na partida, assim que obrigado por tudo. Um abraço. Cruzeiro e Vitória, o Deus já falou, o jogo é no Barradão, jogo complicado, hein, Deus? E o Vitória está ali, 3 pontos atrás. É complicado, mas a situação do Vitória desesperadora faz com que a coisa deva favorecer para o lado do Cruzeiro. Porque quem está no desespero maior é o Vitória. Está na zona de rebaixamento, vai jogar em casa, pressão da torcida. Passa 15 minutos, 20 minutos, não fez o gol, a torcida começa já a ficar impaciente, começa a vaiar, começa a não ter paciência com o time, e o Cruzeiro pode tirar proveito disso. Não, até porque... Eu torço para isso. O time do Cruzeiro... Torço aquele, o Cruzeiro, o Atlético não pode sobreviver sem o Cruzeiro, não. Ficar na Série A. Ele não pode cair, não. Ele tem que ficar na Série A. Ele não pode ser rebaixado, não. Senão nós pegamos o freguês. Bom, o prefeito é que está dizendo. Gente. Os Atléticos. Aí vai embora, hoje segunda-feira eu apanho aqui, ó. Vai ser uma semana respondendo mensagem. Como é que você está arrumando aqui que só fala ela? Esse homem vai governar, você vai agora? Tô falando mal, não. Tô só falando a verdade. O Cruzeiro tem que manter na Série A, porque fica chato. Cruzeiro sem Atlético, Atlético sem Cruzeiro, não. Não, mas o Cruzeiro vai continuar na Série A. Eu torço para isso, né? Fica sem graça. O Cruzeiro não vai, acho que não cai. Está ainda numa situação meio delicada, mas caminho, não cai. Está no caminho daquela. Aqui o Marcos da Boa Vista está dizendo aqui, por que que no primeiro turno o presidente do Atlético não foi à CBF reclamar dos gols irregulares contra o Botafogo naquele 5-3? E eles chamam o Atlético de patético. Tá aí. Tem hora que eu acho que todos os times são patéticos mesmo. É todos.
Aqui, nós vamos fechar o programa com a Loteca. Quero só lembrar que neste sábado tem Tupi e Sampaio Corrêa em Juiz de Fora, 5 horas da tarde. É o jogo do Lanterna contra o Vice-Lanterna. É a Série B, o Tupi tentando fugir da zona de rebaixamento. E no sábado, às 9 horas da noite, em Varginha, Boa Esporte e Juventude. O Boa já ganhou a primeira partida por 2-1. Joga, pode perder até por 1-0 para avançar para a decisão da Série C do Campeonato Brasileiro. Boa sorte para os dois. Lembrando que pela Série A, o América joga segunda-feira, 8 da noite, no Independência contra o Atlético Paranaense. Antes dos palpites da Loteca, o Leone vai nos ajudar também. Sim. Fala da Padaria Gostosura. Padaria, né? Confeitaria Gostosura, meu filho. Aqui, senão... ó. Fala de padaria aqui. Daqui uns dias nós vamos falar de mais padaria. Ai, mesmo, rapaz. Bem lembrado, bem lembrado. Com pão da Equador, desde 5 anos. Padaria, tá? Confeitaria Gostosura. Não estou entendendo esse assunto. Não? Não, também. Se não a melhor, uma das melhores que temos é a nossa Sete Lagoas. Fica na rua Santa Catarina, esquina com Coronel Eurico de Souza Gomes. Tem uma ampla estrutura de mercearia, tem uma lanchonete maravilhosa, pães quentes durante todo o dia, bolos, biscoito, pão de queijo, pão com torresmo, pão boca pão de velho. Pão com torresmo? Pão com torresmo. Dizem que é bom demais. Eu nunca comi por causa do né? Lá o Hidalmo, que é o dono dele. Hidalmo, que é o proprietário lá. Então, a padaria e confeitaria Gostosura, com um amplo estacionamento na rua Santa Catarina e na rua Coronel Eurico de Souza Gomes. Padaria e confeitaria Gostosura, você pode encomendar salgadinhos para sua festa, bolo para aniversário, bolo de casamento, tudo que você quiser. Padaria e confeitaria Gostosura. É uma grande padaria. Aí, um concorrente falando concorrente isso. Concorrente não é inimigo, é concorrente. Grande concorrente. Padaria. Eu abraço o proprietário Hidalgo, né? Hidalgo. É uma grande, loja, uma grande padaria. E eu o abraço como prefeito de Sete Lagoas. E a padaria Moço Messias? Essa nós pedimos a outras pessoas para falar sobre ela, né? Ah, tá. Mas eu gostaria, antes de finalizar, que já está finalizando. Tem só loteria para fazer. Logicamente, muitas vezes eu descontraí aqui. Mas todo o meu respeito a todos os cruzeirenses, atleticanos, meu abraço, meu respeito. E foi um momento de descontração. Eu tenho um respeito muito grande pelo Cruzeiro. Eu fico bravo com a América. Porque só sabe tirar o Cruzeiro até da reta, né? E depois. Agora lá fora perdendo. Lá perde pra todo mundo. É. Isso que é um absurdo, um negócio desse. Leona, a gente faz toda sexta-feira aqui os palpites da Loteca. É o seguinte: a gente pega o jogo, e um jogo aqui a gente vai. São 14 jogos. Faço uma pergunta pra você, outra pro Ildeu. Você tem que falar o palpite simples aqui, ó. Concurso 724. Por exemplo, Ildeu Fonseca. Jogo 1, Flamengo e Corinthians. Seu palpite? Triplo. Não, pode. Não tem jeito. Palpite então, sim. Coluna 1, Flamengo. Flamengo. Já de 54 mil, quase 55 mil ingressos. Não, mas ingresso não entra em esgotado. Não, eu sei. Mas já está esgotado. É a alegria do Flamengo de voltar no Maracanã. É. Acho que o Flamengo. Você falou ganha. Torcida, você que falou. É, mas não ganha mesmo. Eu acho que ganha. Não, ajuda. Eu ajuda, mas não ganha. Jogo 2, perguntar para o Leone aqui. Série B. Ih, rapaz, o Vasco. Paraná e Vasco. O que, que vai dar aí? Vasco? Porque São Jorginho vai ser demitido. Sim, Vasco. Vai com Deus. Jogo 3, deu Vitória e Cruzeiro aí. Cruzeiro, coluna 2. É. Fala isso com pureza, Dalma. Sim, senhor. Tá certo. Sinceramente. Jogo 4, Leone. Criciúma e Atlético Goianiense. É Série B. Atlético Goianiense. É o líder. Sim, é o líder. Jogo 5, deu clássico. Você tá pegando só bucha também, viu? Grêmio Internacional. Coluna no meio. Esse é duro. Esse é problema. Esse é jogo pra triplo, né? É. Coluna no meio. Jogo 6, Leone. Série B, Oeste e Bahia. Bahia. Bahia, Oeste, eu adoro Oeste. O prefeito tá afinadinho, rapaz. Ele não conhece tá tudo aí. Ué. Jogo 7, Paysandu e Goiás. Paysandu, coluna 1. Ele tá afinadinho porque ele tava mexendo só com pão. Eu quero ver ano que vem ter tempo de ficar por dentro disso tudo deixa, aí, Batalha. Deixa. Jogo 8, CRB Joinville, em Alagoas. CRB. CRB? CRB. Aí, ó. Jogo 9 é o jogo do desespero, viu, Deus? Tupi e Sampaio Corrêa. Não é possível que o Tupi não vai deixar passar essa. Não é possível. Coluna 1, Tupi. Jogo 10, voltando para a Série A, Leone. Curitiba e Fluminense. Outro jogo problemático. Curitiba e Fluminense. É o Coxa. É o Coxa? É o Coxa. Ih, vai ficar ruim pro Levira, hein? Já perdeu no Couto Pereira. É lá em Couto Pereira. Conheço o Couto Pereira. Alto da Glória. Já estive lá, no Alto da Glória. É, ué. Conheço o estádio. E é o Couto, é o Coxa. Bacana. Jogo 11, Chapecoense e Santos. Chapecó esse jogo. Lá em Santa Catarina, o Chapecoense tá precisando, ele vai dobrar o Santos lá. Lá é difícil, vai. Coluna 1, Chapecoense. Arena Condá. Lá é difícil, lá é complicado. Jogo 12, Leon, não é possível. Atlético e Figueirense. Atlético Mineiro? É. Não precisa responder, não. É Galo? Galo. Mas esse atleta tá esquisito, hein? Não, mas tá doido. Não, não tá feio nem bonito, tá bem esquisito. Mais ou menos, né? Jogo 13, Deus. Jogo perigoso de roubar a gente na loteria. Ó, São Paulo e Ponte Preta. Eu vou meter um duplo nesse jogo hoje. Esse precisa, mas eu vou de coluna simples, eu vou de São Paulo. São Paulo? É.
E o 14 para fechar, Palmeiras e Sport. Palmeiras. Na Arena Palmeiras. Na Arena Palmeiras, não tem jeito. Meu amigo Leone Maciel, quero agradecer a sua presença, mais uma vez te parabenizar. Aliás, eu já falei isso quando eu te entrevistei na Rádio Eldorado. Te parabenizar pela vitória nas urnas, te parabenizar pela sua conduta, porque às vezes eu fico olhando aí determinadas situações, briga daqui, briga dali. O Leone, outro dia, estava sentado lá com o prefeito Márcio Reinaldo, são amigos de muitos anos. Quer dizer, é uma política que é discutida em altíssimo nível, e é isso que Sete Lagoas precisa. Então, parabéns pela sua postura, já o parabenizei por isso também. Sucesso a partir do ano que vem e conte conosco na televisão, na rádio, o que a gente puder fazer também para contribuir para o engrandecimento do esporte de Sete Lagoas. É o que a gente quer, é o que a gente gosta, viu, Leandro? Meu abraço, eu dei a você e a todos os seus telespectadores. Eu gostaria de falar que eu sou atleticano, mas já fui claro. Mandei um abraço respeitoso para todo cruzeirense, claro, todo americano. E o que a nossa conduta é a seguinte: nós vamos estar presente, sendo convidado para participar de todo o acontecimento que visa engrandecer o nosso esporte de Sete Lagoas. Estarei aqui todas as vezes que for chamado, estarei junto com a cidade de Sete Lagoas, fazendo com que o povo gosta, o que o povo quer e que a cidade precisa, né? Nós vamos administrar muito para a saúde, para a segurança pública, geração de emprego e, logicamente, para o entretenimento. O meu abraço, o meu muito obrigado à televisão e a todos vocês. E vamos discutir futebol novamente. Com o Atlético campeão, principalmente brasileiro, né? Nós vamos voltar aqui. De preferência. Um abraço, muito obrigado e que Deus nos abençoe. Ó, aqui, só duas rapidinhas aqui, porque não vai dar tempo, depois a gente registra as outras. O Luciano é do Bar Jardim Europa, tá dizendo que é seu amigo também, que gostaria de encontrá-lo depois, tá te mandando um abraço. E a gente registra aqui a participação do Luciano. Depois eu passo seu número para ele, tá, Luciano? E também aqui o Felipe é de Papagaios. Está dizendo que tem muita gente lá em Papagaios que está vibrando também com esse seu novo momento aqui em Sete Lagoas. Eu não sei se ele está lá em Papagaios ou se ele está aqui, mas está dizendo que é de lá. Meu abraço, Felipe. Meu abraço, Fernando. O Fernando de Jardim Europa, não é isso? Luciano, Jardim Europa, meu abraço. Ao Felipe, o meu abraço, o meu respeito. E a certeza que em qualquer momento estarei aí com a reunião da MAV, né? Nós vamos fazer, junto com os prefeitos eleitos, uma reunião itinerante. Mando o meu abraço para o prefeito Mário Reis, na sua reeleição. E, de forma positiva, nós vamos lutar com você, Fernando, com você, Felipe, com você, Álvaro, Ildeu, e a todos os ouvintes, para que tenhamos, a partir de janeiro, uma Sete Lagoas diferente, melhor, e pelo menos mais esperançosa. Meu abraço. Aqui, ó, a última aqui, o Hudson Maciel quer parabenizar o Leone Maciel pela vitória. E tem certeza que o Leone vai dar total apoio ao esporte. Porque antes de ser prefeito, sempre deu apoio. Inclusive para o comércio também. Abraço ao Leone e a toda a bancada. Hudson Maciel, ele está dizendo que quem foi para Marrocos rodou. E rodou mesmo, o trem foi feio. Está te abraçando, viu, Leone? Um abraço, Hudson. E o Del Fonseca, vamos embora, senão se eu for ler tudo aqui, não sai daqui. Ah, não tem jeito. Eu parabenizar o prefeito pelo sucesso que ele teve nas urnas e que Deus o abençoe, dê vida e saúde para ele conduzir muito bem a nossa Sete Lagoas, porque competência para isso o senhor tem, viu, prefeito? Muito o senhor bem. Seja muito feliz. Eu quero mandar um abraço ao meu amigo Gilson Poliana, o Otis Gilmar e o William da Droga Lagos. Mas você não falou dela hoje? Tô falando agora. Ah, então vai. Pra eles, meu, né? Deus do fica céu. Fica na rua Ronaldo Simões, com preço espetacular dos remédios genéricos e sem cobrar taxa de entrega e aplicações. Tá lá o Gilson Poliana, o Austin, o Gilmar e o William para melhor lhe atender. Pessoal da Droga Lagos, um abraço para eles e para todos os nossos telespectadores. O senhor é um jabazeiro. Não sou jabazeiro, não. Tem que falar, porque senão não vem. Agora você quer padaria, Monsenhor Messias? Também. Você quer tudo no mundo, né? Nós vamos conversar. Você não tem limite. Mas nós sempre gostaria de comentar, finalizando minha fala, a Hilux, né, e outras empresas que realmente estão participando do programa, e é preciso que faça isso, viu? É preciso incentivar a imprensa séria de Sete Lagoas. Agora, não se admite o patrocínio de pessoas, de imprensa, que são difamadores e são caluniadores. Mas fico feliz de ver tantas pessoas patrocinando a televisão. Amigos, né? De tantos amigos. Anos. Né? Agora, não se pode prestigiar quem tem na vida simplesmente motivos para difamar e caluniar as pessoas. Parabenizo vocês pelo apoio. Tantas pessoas, Bazar de Esporte, Hilux, padaria, Supermercado Santo Antônio, Sacolão Centro, Droga Lagos. Parabenizo, vai meu abraço e vocês são parceiros de uma nova era. Estarei com vocês quando vocês precisarem do prefeito.
Eu, logicamente, apoiarei todas as empresas que ajudam o desenvolvimento de Sete Lagoas e, principalmente, os meios de comunicação sérios da cidade. Bacana. Vamos embora, minha gente. Participaram conosco hoje o Deu Fonseca e o prefeito eleito de Sete Lagoas, Leone Maciel. Segunda-feira a gente volta, hein? 11 da manhã, 7 horas da noite. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus e até lá.